tudo bom com vocês? Hoje o vídeo eu estou aqui porque hoje eu vou fazer um vídeo super legal. Eu vou mostrar pra vocês eu fazendo uma máquina de paper squish. Então pessoal, deixa muito like, se inscreve no canal. Então vamos lá. Gente, eu tenho essa caixa aqui, ó. Essa caixa. Mas eu já fiz, gente, as partes, olha, da máquina, né? Já cortei aqui, já cortei aqui, já cortei aqui. Olha, vai ficar assim, ó. Puxar aqui. Já fiz todos os cortes, gente. Agora, o que é que eu vou fazer? Eu tava pensando em encapar, mas antes eu vou ter que fazer isso aqui, gente, ó. Isso aqui, eu queria que ficasse assim, ó, fechado. E a pessoa abrisse assim, ó, pra pegar o squish. Porque, gente, a forma normal que todo mundo faz é assim, aqui dentro. Fica assim, tipo uma rampinha, pro squish cair melhor. Mas eu acho que eu vou fazer assim mesmo, gente. Tipo uma portinha. Acho que vai ficar bem mais legal. E depois disso eu vou encapar e ver se isso aqui funcionou. Ó, aqui tá dando certo. Pra isso aqui, gente, eu peguei aquelas garrafas, ó. Aquelas garrafas de refrigerante, sabe, gente? E eu cortei ela no meio e fiz assim, ó, um quadrado assim, ó. Depois que eu cortei ela, eu peguei a parte de cima, né, que é aquela parte da tampa. Então, eu peguei essa parte e fiz um quadrado assim, gente, e cortei esse quadrado. Depois eu peguei a tampinha e marquei aqui, ó. Fiz um risco aqui, cortei e encaixei aqui, ó, a garrafa aqui, ó. Entendeu, gente? Agora eu vou colocar a tampa pra ver se funcionou. Então, vamos lá. Gente, eu peguei aqui já alguns materiais. Eu peguei 2 pedaços de papelão, folha, grampeador, gente, estou usando esse aqui pequenininho. Essas garrafas aqui, ó, gente, isso aqui é o fundo da garrafa. Porque eu já fiz uma máquina de paper squish, gente. Mas ela é pequena. Essa aqui é bem maior, mas não é gigante, gente. É maior, mas não é gigante. Então, eu tô pensando nesse aqui ser o potinho das moedas, né? Porque tem que colocar moeda aqui e vai cair em algum lugar. E eu tava pensando em colocar aqui, ó, pra ser o lugar das moedas. Ou essa aqui, né, que é maior. Então, o que é que eu peguei mais, gente? Eu peguei a tampinha, né? E o bom, gente, é que aqui é branco, ó. Não tem nada, não tem nenhum nome, nenhum número. Então eu vou colocar aqui. Ai, gente, funciona! Olha, tá aqui, eu vou girar. E gira. Gente, vai ficar muito legal. Então agora eu vou colocar aqui. Vou botar assim. Então, gente, agora eu vou pegar as folhas e vou encapar só a parte da frente, porque o resto é tudo encapado, gente. Porque ontem eu ia fazer outro tipo de máquina. Era pra você mesmo fazer seu próprio squish. Mas não deu certo, gente, porque eu não sabia o que eu ia fazer e quando eu fiz, não deu certo, né? Que foi muito difícil de fazer. Eu não tinha outras ideias, então não fiz mais. Aí só falta encapar a parte, aqui é a parte que vai ser a frente, né? Da nossa máquina. E eu acho que só precisa de uma folha mesmo. Gente, eu precisar de 2 folhas. Olha, 2 folhas. Então, vou pegar 2 folhas, mas eu vou ter que cortar uma. Porque uma parte é dessa grossurinha aqui, gente, é bem fininho. Então, não precisa de uma folha inteira. Então, eu não vou cortar a folha toda, porque não é a folha inteira, é só um pouquinho.
Cortei muito fino. Gente. Mas tudo bem, vamos colar logo o outro. Olha, gente, como tá ficando. Peraí. Como tá ficando. Só falta encapar essa parte aqui. Então vamos lá. Vou precisar da cola, gente. Os outros eu fiz com fita. Foi bem mais difícil. Então agora eu vou usar a cola, que eu acho que vai ser mais fácil. Então... E eu tenho que marcar aqui, gente. Esqueci. Aqui, ó. O lugar onde é o negocinho de girar. Vou pegar aqui uma caneta, alguma coisa. Depois que eu fizer isso, eu volto. Então, pessoal, eu voltei. E, gente, demorou muito pra terminar. Por isso que demorou bastante. Então, pessoal, tá assim, ó. Já encapei tudo direitinho. E, gente, aqui tinha rasgado. E não deu certo pra fazer tipo uma portinha aqui. Porque não deu pra cobrir e também ia rasgar mais. Então eu tirei a portinha e o papel daqui. Ficou só o negocinho de a gente colocar a mão dentro da caixa e pegar o squish. Fica bem mais fácil, né, gente? Agora eu vou fazer a parte do plástico. Ah, gente, esqueci de falar. Mas aqui em cima eu não cobri, ó. Deixei assim mesmo. Porque eu acho que vou colocar alguma coisa aqui em cima. Vou colocar, tipo, o nome Squish e vários negocinhos, gente. Vai ficar muito fofinho, eu acho. Então agora eu vou botar, tipo, um plástico aqui. Como eu não tenho plástico, eu vou colocar fita. Igual eu fiz o outro. Eu fiz, tipo, uma placa, assim, de fita e colei aqui. E ficou, tipo, um plástico mesmo. Ficou bem legal. Também é bem fácil de fazer, né? Não é tão difícil. E o que é que eu vou fazer? Para fazer isso, eu vou só pegar a fita e vou colando aqui, ó, por dentro. E depois eu vou colar aqui por fora. É bem fácil. Mas, gente, eu vou fazer aqui e depois que eu terminar, eu volto, gente, porque demora um pouco. Então, pessoal, voltei. E eu já acabei de fazer essa parte aqui. Gente, não fica tudo certinho, porque eu não sei fazer tudo certinho. Fica um pouco branco, sabe, essas partes. Não fica tudo certinho, olha como fica, gente. Mas fica tipo um plástico, fica bem legal. Dá pra ver tudo aqui, ó. Dá pra ver tudo. Agora, nós vamos para a parte do papelão. Pedacinho de papelão que a gente pegou. A gente tem 2 pedaços aqui, ó. 2 pedaços de papelão. E a gente vai usar esse aqui, que é do tamanho certinho da caixa. O que é que eu vou fazer? Eu vou dobrar uma parte pra dentro, assim, ó, gente. Uma parte. Vou pegar a fita, vou passar aqui, botar a fita aqui e vou colar. Assim fica bem mais fácil. Mas, gente, a gente tem que fazer uma coisa que é muito importante. A gente vai ter que colocar, tipo assim, a gente vai fazer um quadrado aqui para os squishes caírem desse lado. Mas, gente, os meus squishes são muito grandes, o que eu vou colocar nessa máquina. Então, eu não sei se vai dar certo, né? Porque, então vai ter que ser um furo bem grande, gente. Mas, vamos lá.
bem grande, mas, gente, também tem que ter um espaço para botar os squishes. Vai ficar aqui. Então, a gente tem que colar bem direitinho, gente. A minha fita não tá colando direito. Ó, pronto. Agora a gente vai colar aqui dentro. Gente, acabei! Agora só falta botar a parte da moeda, gente. E já vai estar tudo pronto. Mas, gente, eu tô só ajeitando aqui porque não tá colando direito minha fita, né, gente? Mas, olha, gente, ficou muito lindo. Gente, eu não vou encapar na parte de dentro, porque não precisa, né, gente? Porque a parte de dentro não vai aparecer, só os squishes. Então, né, gente, não precisa. Agora, eu vou fazer a parte das moedas e depois fazer decoração. Então, pessoal, terminei minha máquina de squish. Já terminei a parte que bota as moedas, a parte de girar pra cair o squish. Já decorei, já encapei, já fiz tudo, gente. E ficou muito fofo. E agora eu vou mostrar pra vocês. Gente, tá tudo bagunçado aqui onde eu tô. Então, 1, 2, 3 e... tcharam! Gente, ficou muito legal. Aqui em cima eu coloquei o nome Squish. E olha, gente, olha, encapei aqui. Olha os desenhos, gente, que legal. E aqui é lugar para colocar as moedas, gente. Olha, gente, aqui é para colocar moeda. Aqui é para pegar o squish. Gente, eu gostei muito. Aqui é para girar, para cair. Aqui tem pipoca, hambúrguer, Coca-Cola ou refri, pizza, Dante. Olha, gente, que fofinho. E aqui tem algumas carinhas fofinhas, gente. Muito legal. Aqui tem um arco-íris. E só isso, gente. Aqui tá tudo encapado, tudo bonitinho. E, gente, agora só falta colocar os meus squishes e fechar aqui a parte de cima. A parte de cima eu vou fechar com um grampeador, que é bem mais fácil, gente. É só grampear aqui e aqui. E, gente, eu vou deixar essa parte aqui aberta, porque eu tenho que botar os squishes aqui, né? Então, agora eu vou pegar os meus squishes e eu já volto.